José filho da puta! Ah, que bosta. José filho da puta. Muito boa tarde, meu querido Brasil. Olha, o Lorde Minute voltou da China. Que foda, como foi? Quer ser entrevistado pelo Josi? Vai contar como é na China? Ele tá vivo. Vai começar daqui a pouco mais um programa do Josi. José filho da puta. Tomara que seja o último também. Quase foi. Que pena que não foi, né? Que pena que não foi. Me chama aí que eu te conto. Olha, ele quer ser entrevistado, José, por você. Ah, que bom. Assim, talvez no 2032. Entrevistado por mim. Grande bosta, né? Grande porcaria. Eu vou arrumar um PNG pra ele, peraí. O cara falou como se eu fosse a Marília Gabriela. É, quer ser entrevistado por você. Quer mesmo, Lorde Minuto? Eu faço o PNG pra você agora. Prepara aí. Vai tomar banho aí que eu vou arrumar. Eu vi como o apresentador tá bem interessado, né? O apresentador, né? Tá numa... não é o Josi? Não é o Josi. Ele tá no... Nossa, bem... Josi tá numa vontade, né? Não, Josi? Tô vendo, tô reparando. Vamos lá, vai. Ó, o Lorde Minuto tá se arrumando. Desenterrou essa porra desse programa do Josi. Tinha que fazer tanta coisa pra desenterrar. Tinha um ano que eu tinha essa. Está no ar o programa. Boa tarde, obrigado a todos que estão mandando os beats aí. O Biz falou a rota na melodia da trilha. Não, só por 1000 beats, aí eu faço isso. O Morris falou, vai ser live, oba, não. Vai ser boliche. Boa tarde, boa noite a todos que estão chegando. Pronto? Então podemos colocar no ar? O quê? Mais um programa do Josi. Nossa, que bosta. Vai. Não, pera aí, só um minutinho. O que é? Pera aí. Tá com som de pad, é? Pra que eu vou botar o som de pad no programa do Josi? É o programa do Josi, eu vou mandar no programa do Josi. Sim, e você acha que eu vou fazer uma piada e vou botar goza, goza, acaba com a buceta dela, gel? É isso que eu vou fazer? Eu vou saber. Olha lá, olha. Oh, aconteceu, morreu o Zagallo. A minha no seu cozinho. Aí, olha que aí, engraçado. Que... Olha, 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 olha. Gostaram? Olha. Eu gostei. Olha, olha só. Quanta porra. Já tá rindo, eu gostei. Aí se fodeu. Ai, tô ficando de pau duro, hein? Aí, ó. Não, com o Zagallo não, tira isso. É, não gostei mais, não. É. Cadê você, Lorde Minuto? Não tô te vendo, não. Obrigada, meu amor. Aí, ó. Então vai, vai começar! Ok. Muito bem! Uou! Está no ar mais um programa do Josi, o terceiro... terceiro programa do Josi para todo o bolso do Brasil. Esse programa é um programa tão sensacional que a última vez que a gente fez, a mãe do Luciano ainda tinha prega, aquela vagabunda. Bom, senhores, todo mundo sabe, 2023 acabou, que não me diga, né? Finalmente acabou 2023. Foi de vala, foi de F, sem dúvidas nenhuma, foi um ano. Foi um ano. Pro Mórios, foi um ano.
Bom, mas o ano 2023 foi uma grande merda. Já de começo, teve aqueles bagulho lá do 8 de janeiro, um monte de idiota e velho tentou invadir o Congresso. Ninguém lembra disso aí, né? A última vez que eu tinha visto tanto idiota reunido foi 7 dias antes da posse do Lula. Mas o começo de 2024 também não foi muito diferente, não. Teve mais uma reunião de gente imbecil, dessa vez no velório do PC Siqueira. E olha essa notícia aqui, ó. Segundo o jornal Metrópole, um idoso morreu após cair num buraco de 40 metros que ele mesmo cavou. Só para vocês, uma lista de buracos enormes. Atenção agora, aí vai, hein? Pegue a sua caneta. Cratera de Maceió. Anotando, hein? Cova do Zagalo. Umbigo da Irmã do Portugal. Cu do Delotus. E pra finalizar, buceta da mãe do Luciano. Falando nele, e é aqui da Maria do Sol, o Luciano conseguiu um emprego na TV Brasil. Olha que foda. Na TV Brasil, ó. Palmas pro gordo. Ei, que legal. Foda pra caralho. Conseguiu emprego na TV. O problema é que ninguém assiste a TV Brasil. Ou seja, é como se fosse o canal dele na Twitch mesmo. Então tá tudo normalzinho, ele se sente à vontade. Mas ó, já que eu tinha falado ali da cova do Zagalo, vamos falar um pouco de futebol também, né? O Neymar. Segundo alguns portais, o Neymar vai ser pai pela terceira vez. O cara tá fazendo filho adoidado, né? E assim, só com moça altamente tchuca. Moçazinha gostosinha pra caramba. E ainda há quem diga que o Neymar não tenha bolas de ouro. Vamos pra superação. Essa bobagem que eu falei, essa atrocidade. Superação. Atenção, é superação, hein? Vamos lá. Segundo a Unicef, na faixa de Gaza, cerca de 1 milhão de crianças devem morrer de desnutrição. E assim bateu o recorde do Maranhão. Mas vamos lá. Temos mais uma notícia aqui do jornal Metrópole. Essa foi a minha fonte sensacional para escrever piadas. Não tem o que fazer, né? Vamos lá. Segundo o jornal Metrópole, a Ana Hickman disse que um ex-braço direito dela ajudou o ex-marido em falsificações. Já o braço esquerdo do ex-marido dela, bom, vocês sabem, está no ar. Mas antes, hoje temos uma entrevista sensacional com uma figura caricata do folclore, além também de um entrevistado que a gente tirou do chat da bunda aí, que é o Lorde Minute. Então, senhoras e senhores, para todo o bolsio, está no ar, para todo o caralho, mais uma edição do programa do Josi. Roda a vinheta, filha da puta. José, filho da puta! Uou! Nossa, que sofá de bosta que me arrumaram isso aí, hein? Puta que pariu, né? Todo cagado ali, defecado. Mas bom. Uou! Olha o delay que eu tô vendo aqui na live, mas não tem problema não. Senhores, está no ar o programa do Josi. E bom, eu queria destacar aqui algumas presenças figuraças hoje aqui. Temos o Bira. Não é o pica-pau da década de 60, é o Bira. O convidado entrou antes da hora, apresentador. O convidado? Mas ele não é convidado, é o Bira. Mas entrou e saiu. Então pode chamar que ele quer cagar. Senhoras e senhores, antes eu queria dizer que o Bira é da banda do programa do Jô, né? A gente roubou ele de lá, muito obrigado, Bira. Então, senhoras e senhores, ele é uma figuraça do folclore brasileiro. Ele que teve a vez... Vem pra cá, Maguila! Não é aí, não. Será que o convidado chega hoje? Ele tá deslocando o cenário.
Chegou. Obrigado, desgraça. Tudo bem? Olha, nossa senhora. Meu Deus. Sabe o que você deveria ter... Puta que pariu. Aí, agora sim. Muito bem. Deixa eu dizer um negócio. Não era melhor você ter espelhado isso aqui? Evitaria um delay monstro, né? É, muito bom. Mas bom, Maguila está por aqui. Que honra receber você, Maguila. Que bom que você saiu daquele manicômio que você estava internado, não é? Que você estava louco depois das porradas que você levou, que a vida te deu. Mas vamos lá, primeira pergunta, meu queridíssimo Maguila. Primeiro, se apresente, dê boa noite para o público do Bostilzio. Pera aí. Putz, é o Maguila ou o Lucena? Ah. Primeiramente, a honra é toda minha de... toda parte. Nesse programa tão maravilhoso, né? Que é o programa dos outros. Muito obrigado. Obrigado, Luciano. Você tem um negócio, Maguila, a primeira pergunta do dia. Você nasceu em Sergipe, em Aracaju, né? Além dessa vergonha, você já teve outras na sua vida? De atleta? Olha, acho que a vergonha que eu já participei foi várias, né? Mas você é meu conterrâneo, né? Tudo nasceu em Sergipe. Não, não precisa dizer pro pessoal as minhas cagadas. Nós dois nascemos no mesmo lugar... na mesma merda, só que eu fui campeão, eu me dei melhor do que você na vida. Você tá aí apresentando essa porcaria. O que você deu? Você se deu tão bem que você tá no manicômio depois de uma vez. Eu não tô em manicômio nenhum, não. Tô na minha casa. Não come bom, ninguém, come ninguém. Ok, não tem problema não, Maguila. Mas assim, queridíssimo Maguila, você é uma das figuras mais caricatas da história do boxe. Que e do é caricato? Esporte. Assim, caricato. É aquilo okay. Que é o irmão do suricato. Tem o suricato e o caricato. Que sabe é suricato. É aquilo que você cala a sua boca e que deu um soco na sua cara. Quem faz a pergunta sou eu. E aí, Bira? Obrigado, Bira. Bom, Maguila, você é uma das figuras mais... Não, ok, me respeito, filho do rapaz. Você sabe o que é, né? Seu gordo imundo. Eu sei, ó, me respeito, fala direito. Tá bom, desculpe. Você é uma das figuras mais lembradas. Olha onde ele foi para do lado do Bira. Você é uma das figuras mais lembradas da história do esporte brasileiro. Qual foi, assim, a luta que mais marcou você? A contra a ou as lutas contra outros boxeadores famosos? Qual foi a? Eu acho que teve uma luta que foi uma muito pesada. Foi contra o Holyfield, né? Porque. Ele tentou. Como é o nome do Hollywood, cara? Ele tentou. Hollywood, aquilo. Vocês assim. São tudo morrendo de filho e rapariga. Ele tentou comer minha orelha, mas não desceu não. Deixou não, né? Ele disse que tava. Na realidade, quem comeu minha orelha foi o Mike Tyson. O Hollywood comeu outra coisa minha. Na verdade, você que engoliu o Hollywood. Não tô lembrando mais nada na minha cabeça. Ela não tá muito boa. Foi. As porradas que a vida teve. Você que tá mandando bita com som de alerta, você é um arrombado que interrompe o programa. Vai tomar no seu cu. Você é muito obrigado. Desrespeitoso assim com o público? Sou, Luciano. Obrigado, desgraça. Fica a TV Brasil, hein? Ah, vamos lá que eu tenho que cagar. Vamos lá que eu tenho que apresentar o programa na TV Brasil. Bom, meu queridíssimo Maguila, você passou uma temporada e tanta num manicômio, né? De novo, sair de come, ninguém come, ninguém não. Tu tá muito desinformado. Calha a boca, gordo maldito. Bom, você passou uma temporada neste lugar se recuperando. O que que mais te chamou a atenção nesse lugar? As enfermeiras. José, filho da puta! A falta de convivência com a sociedade no geral? Eu, na realidade, senti falta de comer sana. Gosto muito de comer uma sana e lá não tinha sana de ninguém. Não podia mexer nem comer. Você gosta de comer sana, né? Uma saninha é bom. Tu gosta? E de serrana, você gosta? Não, não sei o que é isso, não. Só gosto de comer sana. Comer sana e serrana. Não, né? Isso daí fica pra você. Eu gosto de comer sana. Ah, você gosta de comer sana. Isso foi o que você mais sentiu saudade? Muito, demais. Da sana, da minha mulher. Da sua mulher. É. Você ainda é casado, Maguila? Eu sou casado. Minha mulher... Quem me dá a sana?
Muito bem. Tá rindo. É uma informação interessante, tá, né? Que a esposa dele dá a sana pra ele. Isso é uma informação interessantíssima. Lógico, se não der a sana, ela dá o... Né? Mas eu não gosto. Okay. Não gosta, não. Mas não. Assim, o nome da sua esposa é Sandra ou Sana? O nome da minha esposa... Eu se esqueci. Lucimara. Não, não é não. Joia. Esqueci o nome. Ok, não é bom. Maguila, você, assim, você disse que gosta de comer sana, mas você não gosta de coisas como cuscuz de um real? Não? Cuscuz pra mim pode ser de qualquer preço, de um real, de 10 real, de 1000 real, sendo cuscuz tá bom. É a comida que dá sustância pro trabalho do dia a dia. Isso no seu trabalho, quando você era lutador, você comia muito cuscuz? Quando eu fui lutador, quando eu fui servente de pedreiro também, era cuscuz que me sustentava. E sustentava também as paredes, o muro, que eu pegava o cuscuz, botava um pouco d'água e botava no tijolo pra montar a parede lá quando eu trabalhava. Né? Isso, tá vendo, pessoal? Vocês que estão nos acompanhando nesse programa do Josi, numa noite de sábado, provavelmente você não tem o que fazer, porque esse é o horário que quem tem namorado que vai sair vai dar uma trepadinha. Vai comer, não é? A sana da sua namorada. A sana quem fica da sua namorada. Aí não tem uma sana pra comer. Não tem o que fazer. Mas eu queria perguntar, aqui tem o Bira não? Aqui não tem não? Cadê o Bira pra rir? Nossa. Obrigado, Pica-Pau. Tu tá prestando atenção na conversa, Bira? Tá, Bira, tá. Tô muito. Puta que pariu. Bom... Maguila, você gravou... Isso é só uma pergunta idiota. Pois não. Mas você gravou um CD. Gravei um CD. Então é o seguinte. E o CD tem uma lista de faixas que eu vou falar agora para vocês. Pois não. Queridos telespec. Vida de Campeão. Sim. O que você fala dessa música? Essa música, essa canção aí, eu fui obrigado a cantar, né? Pelo pessoal lá que falaram assim. Ô, Maguila... Tu tem, acho que tu dá pra cantor. Eu falei, não dá pra ninguém não. Dei foi um murro na cara dele, no focinho daquele filho de rapariga. Cadê o Maguinho? Cadê o Bira? Aí, Bira, obrigado, viu? Cadê? Ele tava mutado esse tempo todo, filho de rapariga. Deus abençoe você, Bira, que você voltou agora, viu? Muito obrigado. Vamos lá. Quem? Ah, é Josi, né? Verdade. Ah, isso, Bira, viu? Muito bem. Aí temos a faixa de número 2, Maguila. Meu pirão primeiro. Como é que é? Meu pirão primeiro. Isso daí foi uma homenagem ao pirão que eu comia lá em casa, lá na casa de minha mãe, lá em Aracaju. Em Aracaju? É, né? Ela servia um pirãozinho, ela botava também um pecinho, um cuscuz, né? Era bom demais. E muito óleo, provavelmente. Bom demais, isso aí foi o que deu a sustância pra vida. Ó, tem aqui também, meu queridíssimo Magaula. Deixa a vida me levar. Isso daí eu roubei mesmo, de Zeca Pagodinho. Roubou, né? Ele admite. Botei lá no CD. Você sabe, Maguila, antes de continuar com a lista de faixas, você sabe que você fazendo esse sotaque assim, eu tô com vontade também de fazer, de imitar filho de rapariga. Você tá querendo também imitar Maguila? Mas deixa pra lá. Vamos lá, vamos pra outra faixa. O Bingo. Essa daí foi uma rei, uma certa vez que eu tava participando num bingo lá em Aracaju. Tudo em Aracaju? É, lógico, eu nasci lá, você queria que fosse aonde? Em Nova York? Bom, você só passou por Aracaju, seu gordo. É muito folgado. Pô, prossiga. Tá querendo levar um murro, né? Vai logo, porra. Sabe que onde eu dou um murro não nasce cabelo, né? Sabe? É, acho que você deu um murro na própria cara, né? Não, tinha um streamer aqui, sabe o que é streamer? Você quer ter. Por que deixa eu tirar agora? Obrigado, Bira. Uma vez eu dei um cascudo num streamer que tem aqui e parou de nascer cabelo. Deixa eu te dizer. Parou de um fazer negócio. Live também. Deixa eu te dizer um negócio. Streamer, você sabe o que, que é? Sei. Caricato, você não sabe, não, né? Não sei, não, o que é isso, não. Deixa eu perguntar. Esse streamer tá fazendo curso? Faz curso. Eu já sei quem é, viu? Muito bem, Maguila, muito bem. Voltando ao bingo, que eu não sei se você lembra aí. É não okay. Lembra não, né? É eita porra, é a lista de faixas. Aí tem aqui o Bingo, o nome da música. A música do Bingo, já falei, porra. Você não presta atenção no que tá é bem... dito aqui. O Bingo que eu participei, sortearam a bola errada, aí eu quebrei tudo lá. Ah, quebrou tudo, foi. Ok. Assim temos mais um aqui, ó. Cobra Criada. Isso daí você tá inventando, não tem mais música nenhuma. Tem, filho da puta, eu tô com seu CD abrido aqui. Isso daí não fui eu não que cantei, não. Não foi Bezerra não, né? Da Silva.
Olha aqui, sexta, vai vadiar. Roubou também, né? Tudo. Só é pra encher CD. Né? Só os pra encher, de, né? É, fundo de CD. Eu queria agradecer a... que foi a... a gravadora, que foi a Sonopress. Parabéns por ter feito um CD com o Maguila, viu? Existe ainda. Existe. Deve estar... se faliu, né? Depois da venda do CD. Ó, não, verdade, tem essa canção aqui. Também do Zeca Pagodinho. Você não vai dizer nada da preguiça, não? Calma. Calma, demora. Aqui não tá, né? Bicho Feroz, Maguila. O que vocês dizem? Isso aí também. Isso aí foi uma canção que eu mesmo escrevi. Em homenagem à Sana, que é um bife. A Sana, né? O bife de cabelo, né? Cabeludo. Muito bem, que informação interessante. Temos outra aqui, Maguila. Minha sogra parece sapatão. Ah! Você tá rindo, Maguila. Obrigado, Bira. O Maguila, assim, não, não ria, é um negócio sério. Essa música também é boa demais. que bom, Maguila, que a música é boa. É outro morrendo. Tá tudo bem? Tem outro... E aí tem a última que você. Tá tudo bem, ô, meu querido Bira? Tá tudo bem, tá tudo bem. Que bom, que bom. Bira, assim, eu queria fazer uma pergunta pro Bira. Bira, dessas canções que eu listei aqui do Maguila, você escutou alguma já? Não, nunca ouvi, não. Ok. Tá bom, tá sabendo bem. Foi um sucesso, meu CD. Foi um sucesso, você vê que foi um sucesso. Parabéns, Som Pra S. Aí temos aqui, Malandro, essa aqui você roubou também, né, Malandro? Malandro, mano. Essa daí eu não quero, não. Eu quero fazer cantar uma palinha de uma. Mas antes de você cantar a palinha, deixa eu saber da questão da preguiça. É. Ó. Sorvete? Que porra, eu deixei o som de pés aberto. A música da preguiça, Maguila, como é que veio na sua cabeça? Essa daí foi uma pessoa que mandou pra eu cantar, né? Não fui eu que fiz, não, essa daí. Sim. Mandaram, tudo mandado. Você pode dar uma palhinha pra gente? Nossa, mais ou menos assim, ó. Tem um soco na preguiça, pra moleza não baixei a guarda. Acalteei a tristeza, encarei a minha estrada. Derrubei todas as barreiras, pessimismo mandei pra lona. Nunca foi à faculdade, mas de guerreiro tenho diploma. E por aí, Raiza. Sensacional, palmas pro Maguila. Puta que pariu, como é que eu vou render mais isso aqui? Como é que eu vou render mais isso aqui? Bom, Maguila, temos mais uma pergunta. Você passou por problemas de saúde, né? E não, tudo mais. Não passei não, só assim. Assim mesmo. Você é desse jeito assim, então? Assim. Não tem problema de saúde não assim? Não tem, não. Meus parabéns. Bom, você é alguém naturalmente... Ai! Então, fato. O que foi? Tomou um susto, é? Você pensou que... Você pensou que ia falar o quê? Ah, desculpa. Sim, você é uma pessoa naturalmente foda, Maguila, me perdoe. Depois, ó, é o seguinte, pessoal, é que assim, dá problemas, e depois o diretor, quando for pro Yutoba, ele vai dar uma cortada nessa parte que eu falei, tá? É tudo assim, na íntegra. Tá, vai pra íntegra? Vai tudo. Eu não sabia que meu diretor era o Maguila. Eu não sabia que o meu direito era... Estão recebendo aqui no ponto eletrônico. Você tá se confundindo. Pessoal, pra quem vocês que não estão aí no chat, todo o monólogo, todo o começo, toda a entrevista, esse imbecil que você tá falando, ele está falando no meu ponto também, só pra mim. Então, assim, ó, pausa para aplausos. Olha, o Maguila não fala isso do Maguila, não. Né? Cuidado com a sogra do Maguila. Essa dá na Rickman, não dá. Aí, entendeu? Então, mas tá funcionando. No fim, vai dar tudo certo. Vamos lá, voltar, né? Vamos voltar aqui, né, Maguila? Sim. Ô, Maguila, você é casado há quanto tempo? Assim, olha, com a sua Sana. Eu como a Sana de... mas... Prossiga, vai. Mais ou menos assim, né?
Há uns 45 anos já. 45 anos comendo a mesma boca de golfinho. Ai, né? Não, assim não. Assim não, desculpe. Oh, temos uma mensagem aqui no chat com alguém que se parece muito com você em termos de sotaque, Maguila. Aqui, ó. É? Radialista Luciano. Sou muito seu fã, humorista José e diretor Maguila. Amo vocês. Quem é esse? Tá bêbado, né? É um gordo, tá ceborreio. Tá bêbado, né, gordo? Como é que ele sana? Como é que ele sana? Como é que ele sana? Eu não sei, não. Falta o PTG, vem cá. É o quê? É o quê? Falta o PTG, vem cá. É o que de novo, meu filho? Faustão, vem cá, entender a piada? Faustão. Esse bira aí, tu achasse aonde? Olha, esse bira, eu tirei ele das profundezas de um caminhão em Pernambuco. Parece um calanguinho ele. Parece, ele é um calanguinho muito legalzinho. Ô, bira, sabe cantar, bira? Mais ou menos. Dá uma palhinha aí pra gente ver. Cantar o quê? Ué, qualquer coisa. Você sabe cantar alguma coisa, infeliz? É, eu sei cantar pelo menos alguma coisa. Então, dá uma palhinha pra nós aí. Tá. Ah, não é inútil, Marcelo. Prossiga, vai lá. Ô, vem aqui. O que eu vou contar? Sobre o que eu já ouvi falar. Eu tenho um amigo lá do litoral. Que tem fama de ser um vagão. Pois eu vou defender. Ele é inútil. É assim. Ele é pop. É assim, mas não é inútil, mas é. Que achou? Meu Jesus Cristo do céu. Bom, foi o Bira para todo o Brasil. Para o Bira, risada para o Bira também. Aí, ó. Oh, nossa senhora, que duvido dessa ideia, hein? Nossa senhora. Eu tô gostando. Bom, tá gostando, José? Quem? É José, seu nome. Tá, tá não, gostando? Não. Como é que tu sabe? Não, não. É Zove. Zove. Tá gostando? Ah, tô gostando bastante. Imagina a sensação de você comendo a sana. De novo esse assunto, tu tá muito interessado na sana. Tô mesmo, talvez é porque eu gosto de esposas. Na minha já tem dono. Roda fofa, não é Josi, não, é Dolzy. Atrás de sua esposa, de sua sana, pra lá. Ixi. Então, senhores, um áudio enquanto o Maguila toma áudio, tá? Enquanto ele toma água, eu não quero tomar água nenhuma. Toma água aí, vai. Mamãe, eu quero. Muito bem. Você também que está nos acompanhando, mande o seu áudio para o seguinte WhatsApp. Vamos lá. Vai passar de quem? Não, peça aí pergunta do auditório. Muito bem. Atenção, você é diretor nesta porra? Calha a sua boca, programa Maguila. Programa do Maguila. É aí. Bom, vamos lá. Perguntas, chat, antes da gente chamar o Lorde Minute já, que o Maguila vendeu. Não precisa mais chamar, não. Não precisa chamar mais, não? Não. Então o Lorde Minute se fudeu, que ele não achou o PNG. Calma à toa. Calma à toa, fica aí. Vamos lá, pergunta. Ó, alguém vai mandar áudio, hein? Vamos. Daqui que chegue. Vamos, perguntas para o Maguila. Manda no set mesmo, né? Aldo não. Manda no set, mas se mande áudio não, que é perda de tempo. Mas a gente vai ver isso aí. Só esse imbecil que mandou aí. Se mandar pergunta de sana de novo, eu meto a porrada. Me siqueou. Você é muito burro, me siqueou. Olha aqui, ó. Temos o Jaime Tias. Quantas tarjas pretas você toma, Maguila? Eu não tomo nenhuma, não. O negócio de sarça preta é outra luta. Karatê não é comigo, não. Comigo é porrada de mão, sem chute, nada. Não tem nada que seja de agarrar, não. Que negócio de esporte de agarrar não é comigo, não. Coisa de boia. Tudo bem. Maguila, você falou um negócio muito interessante a respeito de esporte de agarrar. O que você acha do boxe feminino, hein? Olha, eu acho que o boxe feminino eu sou contra. Porque eu acho que a mulher não foi feita pra ficar brigando assim. Porque o seio da mulher foi feito pra gente pegar, pra gente fazer um carinho, né? O chupar, seio, né? É, a sana, o seio, a gente tem que fazer um carinho, não pode estar batendo, não sei, senão empreda, né? Aí fica todo duro, e como é que depois eu vou fazer um carinho e amaciar? Não tem assim, como, né? É, só Maguila, deixa eu dizer um negócio. Quando a gente marcou de fazer esse programa, o que que passou na sua cabeça de o entrevistado ser o Maguila? Eu pensei assim, ainda tem gente que lembra de mim,
Fiquei muito feliz. Ficou muito feliz, né? Muito bem. Vamos a mais uma pergunta do chat, senhoras e senhores. O MFSKBR está perguntando, o CD é de samba novo ou samba antigo? O CB só tem, o CB só tem um tipo de samba. CB. Não tem samba velho nem samba novo, não. Você que é muito burro e não sabe nem a história do samba. É o samba que tava na época que eu fiz lá, que eu gravei. Não tem negócio de velho. Né? É, bicho burro, quem é esse aí? Foi o MFSKBR. Ah, esse é um imbecil. Imbecil. Nossa senhora, que agressividade do Maguila. Bom, temos pergunta do Dan Fonfer. Maguila, o que dói mais? Coloque vírgula, seu imbecil, da próxima vez. Levar porrada ou comer buceta de mãe solteira? Olha, eu nunca comi buceta de mãe solteira, não, porque a minha sempre foi casada e não tem esse negócio. Qual é a primeira mesma opção? Levar porrada ou comer buceta de mãe a solteira. A porrada dói mesmo, é pra doer. Se fosse pra não doer, era carinho. Não ia fazer boxe, ia fazer balé, né? Tem que ir, a porrada faz parte doer, mas quanto mais dói, mais eu bato. Nossa, que resposta dura, senhoras e senhores. Se fosse pra ser mole, você sentava no colo do Enante. Aqui não tem nada, não tem nada, não. Aqui é duro mesmo. Maguila, cala a sua boca. Tomar no teu cu. Vai, seu alvo. Rapaz, bom, olha, que é isso? Eu vou dar um murro. Pera aí que eu vou me levantar. Al é para todos, para todo o Brasil. Al, Brasil. Entendeu? Muito bem. Temos mais uma perguntinha aqui do chat. Não me mandando suas perguntas, chat. Quem é esse aqui? Ah, o Morris. Ah, não vou ler não, do Morris. Não, né? Vamos pra próxima. Kaique Guilherme, esse Maguila tá tendo ABC. Não, isso aí não tá tendo, isso aí nem ABC, nem América, nem nada, não tá tendo nada. Nem ABC, nem o quê? Não, nem América, nem nada disso aí não, vocês estão falando. Estão querendo fazer sacanagem. Pior que ABC e América é o nome de duas bandas, tá ligado? Que banda? Duas bandas. Sério? Banda, sim. Foda-se. Foda-se, muito bem, Maguila. Tá aprendendo, o Maguila do Brasil está aprendendo. Vamos para uma pergunta aqui do nosso querido aquele emoji. Maguila, você já foi no Sambadaço? Não, nunca fui negócio de... Como é que é? Sambadaço. É o que é isso aí? Acho que é o programa do Gilberto Barros, só que versão samba. Quero o Sambadaço, esse é o Sambadaço. Não, já fui uma vez no programa do Roberto Barro, teve a fezoada lá. Mas ele bastante, tentou, né? Também me sacanear, em vez de botar a orelha de porco, ele botou a orelha do Hollywood lá. E eu pensei que era porco, quase que eu comi e ia me lascando. Você jogou água na Carol ou outra coisa? Quem Carol? É Carol? A do Gilberto. Água não, na Carol? Não, conheço Carol nenhuma, não. Nem a jogou Sana, nada, nem né? Nada dela. Mas a Sana do... Você já jogou tudo. De novo isso aí, ó, eu vou me levantar e vou embora desse programa. Desculpa, que calma, negócio Maguila, não vem calma. Aqui pra responder de sana de calma, ninguém. Calma, Maguila, calma, Tim Maia. Só um minuto, peraí, viu? Pedi atacado do Tim Maia. Bom, o Legios tá perguntando o seguinte, Maguila. Você gosta de bobó de camarão? Bebo. Olha como esse chat é burro. Vamos lá. Maguila, você gosta de bobó de camarão bebo ou camarão ao alho e óleo? O que é bebo? Bobó bebo? É o quê? Camarão bebo. Camarão bebo. Eu gosto das duas coisas. Eu gosto de sendo comida, eu tô botando pra dentro do meu busto, né? E eu fiz uma cirurgia que eu cortei um pedaço do meu estômago. E eu fiz a emenda direto pro intestino. Então é comendo cagando, igual um socó. Comendo e cagando direto. Socó. Igualzinho um socó. Come e caga. Socó, né? Então é a ligação direta, famosinha, né? É, porque eu tive que cortar meu estômago. E quem fez a cirurgia foi o Dr. Flávio Marcilli, que fez. Doutor Flávio Massini, Então provavelmente sua boca deve estar com cheiro de cu, né? Às vezes fica, porque direta. O intestino tá bem colado aqui, já com a bem traqueia. Colado. Aí fica. Parabéns, Flávio Massini, parabéns. Bom, Flávio Massini. Bom, temos mais uma pergunta para você no chat. Temos várias, mas vamos aqui, ó, Gepolar. Maguila, quanto é 100 caralhos mais um caralho? Quanto é o quê? Atenção para a pergunta. Quanto é 100 caralhos mais um caralho? Ah, isso daí deve ter alguma coisa aí. Que pergunta da porra é essa? Esse pessoal fica aqui. Não, pegadinha, vem dar uma pegadinha aqui. Vocês ficam tudo aí com essas graças. Eu trabalhei no Sol do Tom. Sei um monte de graça, eu já achei tudo. No Sol do Tom, Bira, você sabe responder essa pergunta do Gepolar? Não.
Mas quem certeza aceitou no caralho foi a mãe dele, né? E aí, rapaz! Protetor das sentar, mulheres? Negócio de tentar encarar, né, comigo, não. Meu negócio muito é sana. Muito bem, vamos lá. Temos mais perguntas no chat para o Maguila. Hoje no programa Josi, ele que é uma figura lendária do esporte brasileiro, e que, ele que é gordo, ele que come mas tudo, que gosta é de sana, que é, foi um baita de um boxeador, muito foda. É o Maguila que está aqui hoje. Gordo é até o saco que eu tava vendo aqui, tua sacola pendurada. Eu já tô doido para dar um murro pensando que é um saco de areia aqui para treinar. Tá babando, né? Tá babando, mas... né? Cala a boca. Muito bem. O Lorde Minutos, está perguntando: Maguila, é verdade que você quis voltar a pé. É verdade que você quis voltar a pé de Las Vegas para a Bahia? É isso mesmo? Como é que confere, é? Maguila. Vou repetir, que talvez você esteja em Nárnia. Eu já tô Maguila, verdade que você quis voltar a pé de Las Vegas até a Bahia? Eu já tô com sono. É verdade, eu cheguei lá em Las Vegas e fizeram pra mim uma faixa escrita assim: Welcome Maguila. Eu falei, quem dá BC é o que quer me comer? Nossa senhora. Bom, foi uma pergunta, foi uma boa pergunta pra uma baita de uma resposta, né? Temos aqui a Avô Carona, diz que não vai esquecer desse Sana nem tão cedo, nem eu, Avô Carona. Agora, quando o marido dela for comer a saninha dela, toda hora ela vai lembrar de Maguila, dizendo, na minha sana, meta ela na minha dizer, sana. É, meta na minha sana, ela vai dizer. Vai dizer, meta na minha sana. Como é a minha sana? É a minha sana. Mas saninha. Vamos lá. Aí o marido dela vai dizer, não, amor, nunca ameacei você não, comer ameaçando não. Leia ali, não, não leia não, o que o Sander falou. Eu vou ler mentalmente. Enquanto o Esbira ri aí pra entreter. Muito bem, tá igualzinho o sócio, porque não pode ler isso aqui, não, é? Não pode não, mas tá igual. Ô, Bira aí, José. Bira aí, José. Okay. É nóis. Olha o Geraldo do Discord, só por um segundinho. Vamos, a gente vai olhar aqui o Geraldo do Discord. Eu sou o Bira agora. É o Bira e eu não. Sou o José. Ah, meu Deus do céu, olha que desgraça. Meu Deus do céu! Puta que pariu! Maguila tirando. Olha o Maguila aí, ó. Caramba, Maguila com o copo amarelo, hein? Olha o que vai entrar na live agora. Agora, vai puta lá. Puta que pariu! Ai, meu Deus do céu, que vem. Para! Olha as tetonas dele, olha. Que dab é esse, hein? Bicho feio do cara. Quem é esse bicho? Hein, apresentador? Bom, isso pra mim é o Maguila de Caruaru, não é não? Isso daí é um saco de areia que a gente treina. Tem que levar uns murros pra esse emagrecer. Eu vou dizer um negócio pra você, viu? Isso aí, se botar uma maçã na boca, dá pra assar. Eu não vou tancar, não. Olha, perdi até as perguntas do chat aqui, não tem mais pergunta. Mano, aqui, pergunta. Ó. Ai, ai, meu Deus do céu, cadê aqui? Maniçoba, o cara falou. Aí temos a pergunta seguinte: Luiz do Vocal. Luiz Vocal. Maguila, lembro de quando foi comentarista econômico do Aqui Agora. É o que acha do superávit primário? De quê? Superávit primário. Superar? Eu supero superávit. Tudo que eu entro, porque eu sou, a minha vida é uma superação, né? Não foi nada fácil. Eu comecei como sargento de pedreiro. E aí eu fiz minha primeira luta em 1915. Puta briguei que pariu. Com Mohamed Ali, Mohamed aqui, Mohamed acolá. Com Dom Pedro II. Briguei também. Com todo mundo que vinha na frente eu derrubava. Briguei com aí, aquele Eder Jofo. Como é o nome dele? Eder Jofo, também tinha... Mike Tyson, Holyfield, aquele da grelha lá, como é que é aquele lá? Da grelha? Aquele lançou isso. Um negócio de açafrão. Anderson Silva. Não, burro, isso aí não. Isso aí é... Não lutou não com o Anderson Silva, aquele Maguila? Lançou o grill. Como é que é aquele lá? Filha George Foreman. Lutei com o George Foreman também. Filha lutei com todo mundo. Filha da puta. Aquele rapariga. Bom...
Deixa eu dizer um negócio, Luiz Ocal. Ele não sabe nada de superávit primário, porque ele nem do primário ele passou. Eu terminei a terceira série. Você não fala que não tá sabendo. Terceira série de... Deixa pra lá. Até a terceira série. É, da terceira série de... Meu Deus do céu, deixa pra lá. Ai, fora daqui, José. Bom, vamos ver aqui. Temos mais uma pergunta, Maguila. Calma, Maguila, não me bota pra fora não, Maguila. Tá sendo entrevistado. Maguila, o Mário 2Z tá perguntando quais os programas de TV que você mais gosta. Que mar? Aquele que se comeu no vestiário. Pera aí que agora eu vou meter a porrada. Sai daí, ô. Nome daqui, rapaz. Sai daí, rapaz. Qual é a pergunta? Bom, Maguila, quais os programas de TV que você mais gosta? Programa de TV, assim, atualmente que eu vejo que passa, assim, né? Não tem nenhum, não, programa de TV, assim, que eu fico vendo, assim, na realidade, não tem nenhum, não. Porque os programas de TV, na realidade, quando fica passando, assim, que eu troco de canal, eu não vejo nenhum, não. Porque os programas de TV, hoje em dia, eu não vejo nenhum, porque os programas de TV não tem mais qualidade como tinha antes. Aí eu não vejo, eu não gosto de ver nenhum, nem Globo, não gosto de Rei Record, não gosto de ver nada. Porque não tem nada, assim, que atrai a pessoa pra ver, né, o programa de televisão. Por isso que eu não vejo nenhum, não. Eu pego a televisão e o controle, e eu não assisto nada, eu desligo e aí depois eu vou começando. Olha, em outras ocasiões eu estaria puto. Mas eu até gostei, que é bom que você rende o programa, que não vai ter mais nada. É bom, eu vou responder. Vou só responder assim agora. Bom, o Ivanderson tá mandando boa noite, Ivanderson. É no... A Laninha disse que crise de identidade. O avô Carona disse que o Bira tá tendo uma arma. Ah, apresentador. Oi. Tem uma fotografia nova. No do Discord? Vou botar na live. Bota aí, deixa eu ver um negócio. É minha fotografia quando eu era mais novo. Puta que pariu! Calanguinho rumitou aí. Cadê o apresentador pra fazer o programa? Não tô bem, não. Eu também, quanto você que descobriu aqui, Maguila. Muito bem, vamos lá. Temos perguntas, mais perguntas do chat para Maguila. A Laninha disse, verdade que você ia gravar um novo CD, mas esqueceu as letras da música? Na realidade, eu esqueci de ir lá na produtora, né? Me chamaram, aí não lembrei, e passou, chamaram o outro, botaram o outro no meu lugar e ficou por isso mesmo, nunca Roberto mais. Roberto Justo, não foi? Roberto Justo cantam as músicas lá e botaram ele, não sei não, se ficou bom, né? Não sei. Por onde anda Roberto Justo? Nunca mais ouvi. Ninguém sabe, ah, eu só sei que ele tá com a novinha, né? De praxe. Comendo Vamos sana, lá. Né? Comendo sana, no... tentando, né? O Felipe RPH. Primeira luta foi em Aracaju também? A primeira luta que eu fiz foi mais ou menos assim, né? Em Aracaju. Aí depois eu passei ali no interior de Sergipe. Passei em Paulo Afonso. Passei também em vários lugares. Lutei em todo lugar desse Brasil. Lutei até no Oceano Atlântico. Puta, você lutou no... Lutou com quem no Oceano Atlântico? Atlântico contra a mãe de Lucena, que tava lá, aquela baleia. Rapariga do caralho, aquela ré. Comi a sana dela. Comi a sana, dona Lucimara. Grande Lucimara, puta de todos lados. Bom, fez escala em Caruaru. Fez escala em Caruaru e comeu do Lucimara. Comi o cu. De dona Lucimara, né? Muito bem. Espero que o Gordo, que está nos escutando agora, esteja gostando bastante. O Gordo tá bebo, não ri, né? Tá bebo. Eu falei pra você que ele tava bem quando ele disse, vocês. Viu? Rapariga. Vamos ver se tem mais perguntas. Olha lá, tem mais perguntas. Não temos mais perguntas do chat, vocês estão fracos pra caralho, Mandou hein? Ali, ó, a Mandioca tem uma pergunta. Aí você faz, eu vou dirigir o programa, você lê a pergunta. Não, você não vai dizer, calha a sua boca, Maguila. Calha a sua boca. Que tem uma pergunta muito antes aqui que eu esqueci. Olha aqui, ó. Peraí. Jim Miyuji? É, o quê? Como é que é? Que diabo de nome é esse? Jim Miyuji, não sei, filho. Tá querendo. Ele quer o quê? Dá uma patolada pra nós aí, vamos lá. Maguila, você já enfrentou o Todo Duro?
Eu já enfrentei todo tipo de gente eu já enfrentei. Só não gosto de brigar com mulher, porque eu não gosto que fique empredando o peito, o seio. O seio da mulher quando ela é morro fica igual uma preda. Eu não gosto, eu gosto de amaciar e fazer um carinho. Pior que o Maguila de verdade, toda coisa. Eu sou o Maguila de verdade. Não, sei, mas toda entrevista que você pergunta alguma coisa pra ele, vai terminar no seio da mulher empedrada. Ou então na sana. Na sana é um negócio inacreditável. Bom, Medioca, tem a possibilidade do Lucena ser seu filho? Ah, eu fiz filho em vários lugares, tem, mas eu acho que Lucena não é meu filho não, porque um bicho gordo desse aí, um leitão desse, não tem como criar não. Tem que ter muito dinheiro pra sustentar um bicho. Então, você não gosta de leitão, não? Maguila? Leitão só se for assado. Tem que botar no sol esse daí pra ver se fica assado, né? Ele tá assado só se for as banhas, botar um hipoglose. Olha as teitinhas dele. Fica aí, tá todo assado, igual a irmã do Portugal. Você vê que o Luciano é tão gordo que ele tá usando, provavelmente é um colar, um escapular, e se perde nas banhas, ó, fica pregado. Ele não tem nem pescoço pra usar um negócio dele. Tem que botar o dedo no cu pra ver se ele levanta a cabeça e acha. Levanta a cabecinha dele. Bom, temos mais perguntas. Vamos a mais um aqui, ó. Do quem? Até tomei uns Dark Obelix. É isso? Pensei que era do outro lá. Bom, Maguila, o que você acha de uma luta contra o Holyfield baiano? Holyfield baiano, pode vir o baiano, pode vir o carioca, todo tipo de Holyfield. Eu não tenho medo não, boto dele, dou-lhe uma mãozada na cara dele e boto pra dormir, boto pra ele morrer, já tá enterrado, né? Falando em enterrado, um abraço pra Zagallo, foi meu amigo. Um abraço, viu, Zagallo? Abraço. Deus abençoe. Tudo de bom. Também um abraço pra aquele sertanejo que morreu também. Tá morrendo todo mundo. Tá morrendo todo mundo. E assim, só problema do coração, né? Problema do coração. Eu não tenho problema de coração, não, que meu coração é bom. Ah, é fora daqui, José. Acabou o programa, filho da puta. calma, Maguila. Calma. Bira, você tem alguma pergunta pro Maguila, Bira? Não, eu não tenho nenhuma pergunta, não. Tá interessado, Bira, né? Bira, hoje ele veio pro programa, não interessa. Ó, o diretor tá querendo te falar. Fala, diretor, fala aí, só um minuto, pessoal. Bira, ri aí pra população. Vê se o Lorde Minute tá por aí, José. Chama ele, quando ele entrar, você entrevista. Lorde Minute, eu vou antes fazer umas perguntinhas. Vazou o ponto aqui, ó, só um minuto. É o seguinte, ô Maguila, você vai ficar cantando um pouquinho aqui que eu tenho que entregar um certo negócio. O ponto funciona em estéreo, funciona em mono, sai no alto falando. Eu botei ele na Alexa. É pra você escutar, pô, não é pra botar pra todo mundo. Então não vai chamar mais ninguém. Peraí, calma, ó, eu vou ter que resolver um negocinho rapidinho. Você poderia cantar, Maguila? Eu cantar, eu canto uma. Canta aí, vai ficar cantando. Vou botar aqui, peraí que ele vai fazer um cocô, ó. Botar uma música aí. Quer que eu cante uma música, Bia? Pode ser aquela do disco mesmo, do CD de Saba? Você quer que eu cante de novo essa da preguiça? Peço uma, eu gosto de internacional, peço. Pode sim, pra vontade. Mas qual? Nem eu sei. Hoje esse Bira tá burro, que só o caralho. Só você tá querendo que eu cante uma do Iron Maiden. Meu Deus. Que sabe Iron Maiden. Vou botar aqui então. Pera aí, enquanto o apresentador foi cagar. Pedido da plateia, né? A plateia pede, eu canto mesmo. Muito bem, Maguila. Ó, apresentador, a plateia pediu pra eu cantar uma música do Iron Maiden. Canta uma música do Iron Maiden, Maguila, por favor. Qual você vai cantar? Vou cantar The Troop. Como é o nome da música, Maguila? The Troop. Canta aí, The Troop, por favor. Vai começar. Diabo dessa música. Não começa. Posso ir lá pro centro do palco? Pode, claro. Vai, Maguila, para todo o Brasil. Ah, pensei que era... Demora do cara. Take my life, but I take it too. What a mask, but I run it through. When you're waiting for the next attack. And I stand in a turny back. Este é o programa do Josi com Maguila cantando The Troop. But the battlefield is no one there. Vamos colaborar. Nossa, bravo.
Da. Ah, oh. Agora tem uma introdução grande, agora você tem tempo de esperar ou... Posso, é o seguinte, é bom que rende, fica à vontade. Você viu, canta todinho. Ou esse é o Lorde Minute. Vai. Tiraram do ar, então voltamos. Bem, temos algumas perguntas aqui antes da gente chamar um outro convidado, uma Guilhinha. Ainda tem convidado? Tem, você sabe. O Ivan tá perguntando, Maguila, se você já fez algum vestibular. É, não sei o que é isso, não. Vestibular é o quê? Estimular a sana. É estimular a sana. A sana tem que estimular mesmo na hora que for fazer, né, o serviço. Estimular, tem que dar primeiro uma lambida, dar um beijo, dar um cheirinho na sana da mulher pra ver se dá, né, uma mexida lá embaixo. Aí depois que tiver tudo duro, tu raio. Pra assim. Ver se ela dá sana, né? É, muito depois bem. Tu come, é como é papai e mamãe mesmo, não tem negócio de posição, não. É negócio é em cima, é eu por aí. Cima e ou então ela por cima, não tem negócio. Ó, o Luiz Ocão está perguntando, Maguila, como foi realizar o exame de toque de próstata? Olha, nesse negócio de toque aí, eu não sei, não. Eu já fiz uma vez, fizeram. Aí eu dei um murro na cara do médico e nunca mais deixaram entrar. Né? Mas tem que fazer. Tu já fizeste? Tem que fazer. Não, ainda não. Então deixa eu fazer agora, vira aí. Vai, vem cá, minutinho. Vai, deixa eu botar o braço. Vai. Voltou aí? Pera aí. Homem. Ai, tô pegando no teu pau, desculpa. Epa! Oi, vai até. Vai. Já botei, já não senti isso, não. Ah, mas. Aí, ó. Aí. É que eu tenho um delay, entendeu? Muito bem. O MFSK tá perguntando se você gosta da TV. Eu gosto de TV, gosto de rádio, gosto de. Só não, gosto da TV não. É que a gente tá agora. Essa qual é a Record? Gosto, já trabalhei. Você gosta da Record? Você gosta da Record? Eu trabalhei na TV Record em Tom Cavalcante, muita gente boa, né? É isso aí, me lembro quando você trabalhava no Tocal. Era bom era demais. Trabalhava. Mais um aqui, ó. Ainda tem pergunta. O nome desse aqui, viu? Forjarte. É. Maguila, você tem forças ainda pra lutar? Cada nome da porra. Lógico que eu tenho força. Eu tô, por acaso tô morrendo aqui, força tem. Se eu quiser dar um murro aqui, desmonto todo mundo. Quiser, cadê o Bira pra levar um murro? Não, eu tô aqui não. Quer levar um murro? Não. Ó, o diretor quer falar, agora o ponto vai ficar. Olha, então, senhoras e senhores, calma que o ponto está corrigido. Fique tranquilo. O diretor vai falar um negócio aqui no meu ouvido, rapidamente, senhoras e senhores. Você está conferindo o programa do Josi para todo o Brasil nesse sábado. E agora, antes de eu me despedir do Maguila, senhores, eu vou dizer aqui os pedidos musicais que pediram, né? Para você, ô, meu querido Maguilex, ó. Você cantar Souls of Black, você cantar Zóio do Trig. Tem um monte aqui. Eu não vou cantar nada. Eu tô pra lançar um CD novo. Depois do CD de Something vem aí o CD de Heavy Metal. É mesmo? Quando? É, você tem uma ideia? Acho que daqui pra 2035 sai. 2035. Bom, até lá você deve estar melhor, ou morto. Bom, senhoras e senhores, eu queria agradecer. Filha da puta, eu nunca mais eu venho nesse programa. Só venho aqui pra ser desrespeitado. Se eu soubesse, não tinha vindo. Que pena, bom. Eu vim com o maior carinho pensando que tu, por ser um contemporâneo meu... Olha, eu sei falar contemporâneo. Por ser do mesmo lugar que eu pensei que você ia me respeitar. Não tem problema não, contemporâneo, adulto contemporâneo. Bom, queria agradecer a presença do nosso querido boxeador, comentarista, apresentador, cantor do... Maguila, que esteve hoje no programa do Jus, muito obrigado, Maguila. Eu que agradeço, né, por chamar e lembrar de toda a minha glória no esporte e toda a minha participação, né? Muito obrigado aí. Muito obrigado. E como a sana da sua esposa. Nós que agradece, meu querido Maguila. Maguila, última perguntinha só pra encerrar. Quando é que você vai fazer live na Rede Gordo? Fazer o quê? Live na Rede Gordo. Que negócio do caralho é esse? Não, esquece, é o caralho. Bom, muito obrigado, Maguila. Se retire imediatamente dos estúdios. Muito obrigado. Tá me expulsando. Porque vem aí o seguinte: o Lorde Minute está no chat. Marquem o Lorde Minute. Vamos lá, todo mundo marcando o Lorde Minute. Marca aí. Todo mundo marca o Lorde Minute até ele aparecer.
até ele sair da China, que ele estava lá. Da China. Marca aí. Tá aqui, ó. Mandei todo mundo marcando, ele já tá ali, ó. Já tá ali, ó. Vou botar o pé. Maguila, posso você ainda tá aqui, Maguila? Vai embora daqui, Maguila. Chega, obrigado, Lorde Minutes tá aqui. Lorde Minutes, compareça ao Discord, por favor. Pera aí que eu vou pegar o pé. Vou pegar o pé dele. Pega o pé NG, que enquanto isso você já vem aqui no Discord. Apareço. Maguila estava. Maguila. Cara, o Maguila ainda está aqui, porra. Olha, lembrando a vocês, eu sei, eu queria agradecer bastante a todas as pessoas que estão aqui hoje, que temos uma média muito legal de 100 pessoas, é parabéns. Pode, né? Esse programa não sei se vai pro YouTube, não. É bom, não é bom não colocar não, Maguila, você ainda está aqui? Vou desligar isso tão cedo. Puta que pariu, ela vai chegar a falar com a mãe, não, mas que eu agora vou comer um assano. Eu vou comer um assano. Bom. Enquanto o Lorde Minute não entra aqui no... Já entrou? Entra aí no Discord. Alguém dá uma exclamação ou barra, Discord aí, por favor, pra esse imbecil entrar no servidor. Entra na sala de espera. É isso, aí fica lá no canal Sala de Espera, meu querido. Enquanto isso, a gente vai vendo aqui também TV. Chegou, então? Enquanto ele não vem, pode dizer. O nosso querido Bira. Meu. Nosso querido Bira. Quando é que você desperderá o cabaço, Bira? Ah, só Deus sabe. Só Deus sabe. Muito bem, estamos aqui com o Lorde Minutes. Chegou? Aplausos! Seja bem-vindo! Peraí que o PNG dele nem apareceu. Peraí que eu tô em dúvida se é o Vral ou uma ligação gravada da Vivo. Fala de novo. Eu? Sim, fala de novo. Calma, boa noite, nós senhores. Vamos ajustar o seu microfone e o seu PNG, que está invisível. Boa noite. Olha, bota... Fala, não, agora deixa eu falar boa noite. Fala, Lorde. Boa noite, senhores. Nossa. Ai, parece uma ligação da Vivo gravada. Bom, é que nós temos muito o que falar sobre essa voz. Temos bastante, viu? A gente vai xingar bastante você. É que minha voz eu falei que era a mistura de Alighieri com Cudi. Não. Tipo, não. Não. É a mistura do Vral com o Cudi. Agora eu vou aumentar. Aumenta um pouquinho, que eu vou aumentar um pouquinho também. Esse filho de uma rapariga veio com esse áudio. Aí, viu? Lorde, primeiro agradecer. Cala a boca, Lorde. Bom, queria agradecer aqui a sua presença, meu querido. Esse sábado. Vazou ponto. Vazou ponto. Vazou ponto, não. Não tem mais ponto, não. Eu tô falando mesmo. É aqui, você é burro agora. Você quer saber se é diretor da emissora? Bom, queria agradecer a sua presença aqui, Lorde. E assim, eu tenho uma pergunta pra você. Você foi pra China. Você foi pra China e tal, conheceu algumas coisas. O que mais se marcou lá na China, Lorde? A comida. Cadê o apresentador? Olha, foi pra China apresentador. Eu fui. Foi pra China. Não, fala de novo aí, Lorde. Como é que foi na China? Me desculpe, Lorde. Era pra me mutar, é isso? Não! Eu acabei saindo, meu Discord tá bugado. Como é que foi na China? Então, horrível. Agora eu acerto, porra! Eu tinha me desconectado! Como assim? Senhores, muito obrigado pela participação de vocês, audiência até agora. Esse foi o programa do Josi, o terceiro programa do Josi. Óbvio, vendo o PNG do. Terceiro e último, né? Terceiro e último? Não vai ter nunca mais, não temos quem chamar. A gente tirou o Maguila da bunda. Queria agradecer ao nosso querido diretor. Muito obrigado, opa. Excelente programa, né? Pra quem? Esse aqui é a Ana Paula, não vai ver. Nem a Ana Hickman. Ninguém vai ver, sim. Eu queria agradecer também o nosso querido Bira. Fala, meu queridinho José. Bira, só um minutinho, diretor, um minutinho. Pois Bira, deixa eu dizer um negócio. Você tem um irmão gêmeo, não é isso? Exatamente. Ele é, tu que o Marquinhos tá passando? Bira, ele fala assim tão mal quanto você? Fala pior. Puta que pariu. Bom, senhoras e senhores, chegamos ao fim de mais um programa do Josi, o último. Muito obrigado mais uma vez. É o fim, DF. Curtam bastante 2024 de vocês. Comam sana. Cara, você já tá se despedindo do ano, né? É, que eu não venho mais. Muito obrigado. Isso foi a cota. Gota d'água. Muito obrigado a todos vocês. Pera que dia 13 de janeiro tem a casa do caralho. Pronto, né? E você é o que agora? Mensageiro do diabo? O programa é meu agora. Calha a sua boca. Carai, obrigado a todos, esse foi o programa do Josi. Vai embora, tchau, valeu. Vai, toca a vinheta.
José filho da puta! Uou! Eu quero gozar. Chega dessa trilha. Chega por hoje, né? Também quem vai fazer live, chega, quem vai? Chega. Não, hoje quem eu não vai, vou fazer mais vai, nada. Hoje não vai ter mais, não. Chega. Abre aí, Enantes. Abre aí, Portugal. Cadê o Portugal? Que rinha. Não, só segunda-feira agora. Chega. Essa live nunca aconteceu, Miss Kegel falou. Nossa senhora, pior que deu uma hora certinha, foi, né? Uma hora e um minuto. Foi bom, você gostou, José? Nem um pouco. Ah, o Lorde falou, vocês me fizeram ligar o PC pra isso. Não, agora deixa ele entrar aqui, pelido. Não, entra aqui, Lorde, vai, entra aqui. Coitado do moleque. Pronto. Essa live já foi desse jeito, aí ele ainda fala mal da China, pronto, não vai ter nunca mais. Esquece, viu? Eu falei do 8 de janeiro, ele falou mal da China. Pronto. Já era aqui. É, calma, Lorde, pera aí, Lorde, calma. Essa live vai pro Dailymotion. Opa, Vimeo. Ô, Lorde. Ô, Lorde. Puta palhaçada, não. Olha. Desculpa, foi sem querer, Lorde. De você, tudo sem pelo... querer. Tudo pelo entretenimento. Você é burro, você mutou você mesmo. Não, eu tinha me desconectado. Faz logo então, a pergunta, burro. José. Então, mas assim, eu não vou desconectar você dessa vez, não. É sério. Não, só porque você vai ficar sem a foto do Corinthians Casuals. É. Ah, não, aliás, ele vai mandar não, a foto do Corinthians Casuals. É assim que chama hoje em dia? Não, é? Lógico. Não, é que era... A foto da pica é assim, é? Não, você vai ficar sem. Não, Lorde, o que é isso? Não, veja pela internet. Droga. Mas tá bom. Como é que foi a China? A China foi... Forte abraço. Bom, obrigado a todos vocês. Vamos embora. Valeu. Não vai dar a foto do Corinthians Casuals, então fica, vai embora. Que então. É, que porra do caralho é que Corinthians Casuals? Corinthians Casuals é o time que foi inspiração para o Esporte Clube Corinthians Paulista. A China não sei não, mas a Sana... A Sana a gente tem, viu? Jeito. Tchau, Brasil! Tchau, Brasil!